sentir o seu cheiro e ganhar o seu beijo. Ai, que vontade me dá de ficar do seu lado. Aqui com a dona Vera e com a dona Laurinda, elas que são de Fênix, da área rural de Fênix. Dona Vera, eu gostaria que a senhora falasse para o nosso público se vocês vêm todos os anos aqui para a Expo Londrina conferir as novidades na agropecuária. Geralmente, quase todos os anos, nós estamos presentes aqui na Expo Londrina, prestigiando, vendo as últimas novidades, né, principalmente no setor rural, que é o nosso forte, né, lá na região de Fênix, a agricultura lá é muito forte, e sempre estamos aqui prestigiando, sim. E como que a senhora avalia essa exposição? Vocês conseguem obter bastante novidades e até mesmo adquirir produtos para a área rural? Olha, geralmente a gente vê aqui são os últimos lançamentos, né? Principalmente na questão automobilística, na questão de maquinários agrícolas. E aí, se a gente não adquire aqui, mas pelo menos a gente toma o conhecimento, vê o que a feira apresenta, né, com relação às novidades para a agricultura, e aí a gente vai pensar, pesquisar e ver como podemos negociar. E Vera, você que veio com a Laurinda, sua sogra, seu esposo, uma outra coisa que chama muita atenção aqui na Expo Londrina é a parte da gastronomia. Tem vários tipos de comidas típicas, diferentes. Vocês também aproveitam para saborear essas delícias? Com certeza. A gastronomia vale a pena degustar, né? Muita coisa diferente e a gente aproveita. Geralmente, quando se fala em feira, vamos na feira comer. E vale a pena, sim. Muita novidade. Gente, eu quero agradecê-las, muito obrigada pela entrevista e aproveite aí as novidades do ano de 2010 aqui da Expo Londrina. Obrigada. Com certeza nós vamos aproveitar, sim. Obrigada a vocês. Ai, que vontade me dá de ficar do seu lado, ganhar seu abraço. Ai, que saudade me dá. Oh, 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 ai, que saudade me dá. Ai, que saudade me dá de sentir o seu cheiro e ganhar seu beijo. Ai, que vontade. De ficar do seu lado e ganhar seu abraço. Ai, que saudade me dá. Oh, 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 ai, que saudade me dá. Sem entender, a saudade é tanta, você não sabe, mas me fez sofrer. Você foi tudo em minha vida, não é fácil esquecer. Eu me dediquei e fiz de tudo por você. Deixei tudo de lado e os meus planos eu fiz com você. Agora estou num beco sem saída, já não sei o que fazer. De sentir o seu cheiro e ganhar o seu beijo. Ai, que vontade me dá de ficar do seu lado e ganhar seu abraço. Ai, que saudade me dá. Oh, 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 ai, que saudade me dá. Ai, que saudade me dá. De ficar do seu lado e ganhar seu abraço. Ai, que saudade me dá. Oh, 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 ai, que saudade. Mais uma das grandes atrações aqui da Expo Londrina são os leilões de gado. Leilões estes que movimentam muito a economia aqui da Expo Londrina. Você confere agora algumas imagens desses animais. Confira. Como em quase todas as cidades, há uma avenida onde passa o gado. Em minha terra também existia uma avenida sobre o meu passado. E foram tantas tardes de sol claro, tantas e tantas nuvens de poeira, que esta avenida hoje traz meu nome, depois de ser estrada boiadeira. Velha avenida, onde deixei rastro de infância que virou saudade. E hoje existe em cada esquina meu
nome escrito para a eternidade. Foi a boiada longa do meu tempo, a passo lento em silêncio andando, meu coração velho boiadeiro, sabe que chega, mas não sabe quando. Talvez quando as paineiras tenham aberto as suas flores perfumadas, igual a um dia a paineira velha, sua sombra serviu pra descansar, boiada. Velha avenida, onde deixei rastro de infância que virou saudade, e hoje existe em cada esquina meu nome escrito para a eternidade. Se a dor se escreve em lápide de pedra, hoje encontrei em placas redes.